Que bom que você tá aqui. Preciso ter uma conversa séria com você. Sobre o quê? Sobre a nossa prova de história. Você lembra do nosso combinado? Lembro. Combinamos que a gente trocaria as provas sem que a professora percebesse. Eu responderia na sua o que você não soubesse e vice-versa. Exato. Me diz uma coisa. A sua nota foi boa? Nossa, muito. Nosso plano foi um sucesso. Um sucesso sensacional. Só se for pra você, né? Não entendi. Você errou toda a minha parte da Segunda Guerra Mundial. Eu tirei nota zero. Sério? Eu sinto muito por você. Agora você sente, né? Podia ter se esforçado um pouquinho mais. Você falou que sabia isso. A gente não assinou nada dizendo que eu tinha obrigação de acertar. Mas eu acertei na sua. Você é tão burra, que nem sabe retribuir a cola. Olha, amiga, relaxa, tá? O mundo dá voltas. Ano que vem você passa, boba. Pois tomara que o ano que vem você reprove. Ah, e que caia um raio na sua cabeça. Quanto estresse.